Gomes da Silva Lisboa, que é bacharel em ciência da computação, especialista em aplicações corporativas usando orientação objeto e tecnologia Java pela UTFPR, programador pelo Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza. Já atuou em empresas privadas de TI e foi funcionário de carreira do Banco do Brasil, onde chegou a analista da diretoria internacional. Atualmente empregado no Serviço Federal de Processamento de Dados, SERPRO, onde chefia o setor de adequação e solução de mobilidade do Expresso V3, na coordenação estratégica de ações governamentais. O Flávio foi membro do time oficial de tradução do Zend Framework e é autor dos livros Zend Framework, Desenvolvimento em PHP 5 orientado a objetos com MVC, Zend Framework, Componentes Poderosos para PHP, que está na segunda edição, e Criando Aplicações PHP com Zend Dojo, também na segunda edição. É associado da Abra PHP, Zend PHP Certificate Engineer, Zend Framework Certificate Engineer e contribuidor oficial do projeto Time 2.0, que é uma suite livre de comunicação em PHP. Tem experiência na área de ciência da computação, com ênfase em software livre e sua especialidade é arquitetura de software. Bom, Flávio, pode começar a sua fala. Muito bem, boa tarde. Hoje nós iniciamos a primeira palestra do ciclo de desenvolvimento do Expresso, versão 3. Esta é uma série de palestras que visa dar uma formação para um desenvolvedor poder trabalhar com o Expresso. Eu sou o Flávio Lisboa, que o Fabiano já apresentou. Esta aqui é a minha equipe, é uma parte das pessoas que trabalham no Projeto Expresso V3. Em Curitiba, nós especificamente trabalhamos mais com a questão de adequação, com tarefas relacionadas à melhoria de desempenho, de performance e à adequação da arquitetura de software da aplicação. O ciclo Expresso V3 para desenvolvedores, ele se compõe de seis palestras técnicas. Esta é a primeira delas, a visão geral do Expresso, versão 3, é uma introdução. A palestra seguinte é sobre os fundamentos do back-end da aplicação, que essencialmente é PHP. A terceira palestra é sobre a parte do front-end da aplicação, que é JavaScript. A quarta palestra, ela é centrada nos módulos do Expresso, que é uma aplicação com arquitetura modular, e ela é extensível por módulos. A quinta palestra, ela fala sobre como que é o processo de instalação e como funciona a administração do Expresso versão 3. E finalmente, fechando esse ciclo, nós temos a palestra Desenvolvendo para o Expresso V3, que trata de como, tendo todo o conhecimento anterior, como você começa a implementar uma alteração, uma nova funcionalidade para o Expresso. Bem, esta é uma palestra bússola. Por que que é uma palestra bússola? Porque ela visa dar uma orientação inicial. Então, estamos começando aqui com a premissa de que você não tem a mínima ideia do que é o Expresso, versão 3. Então, você está como essa pessoa aqui no meio de uma bifurcação e não sabe dizer exatamente para qual caminho tomar. Então, nós vamos dar uma orientação sobre o caminho que você deve seguir para poder desenvolver para o Expresso V3. Bem, se houver alguma dúvida sobre essa apresentação, sobre o conteúdo dessa apresentação, ou até sobre as demais que ainda irão acontecer, você pode encaminhar perguntas. Temos vários canais de comunicação. Você pode enviar por e-mail para o cisli@serp.gov.br. Temos uma página Diaspora BR, cisli.gov.br. Tem o Twitter, @cisli.gov.br.
Tem a página no Facebook, também cisgov.br. E essa é uma de muitas palestras técnicas que o CISL, que é o Comitê de Implementação de Software Livre do Governo Federal, organiza sobre assuntos relacionados a software livre. Você pode assistir a outras palestras no canal do CISL no YouTube, que é o CISL.gov. Lá você encontrará palestras com grandes especialistas sobre os mais variados assuntos relacionados a software livre. Bem, a programação dessa palestra é a seguinte. Primeiro nós vamos dar um histórico do projeto, para que você saiba de onde é que ele veio. Vamos falar sobre a comunidade. É um projeto de software livre e ele é organizado num sistema de comunidade. Vamos falar um pouco sobre a arquitetura. Nesta palestra vai ser uma visão bem rasa sobre a arquitetura, porque, como eu falei anteriormente, é uma palestra bússola. A arquitetura vai ser aprofundada durante as próximas palestras. Vamos falar sobre as características do produto. Nós estamos falando de um software. Um software pode ser encarado como um produto. Então, ele tem algumas características que tornam ele necessário ou desejável. Falaremos sobre os módulos disponíveis no Expresso, o que o Expresso tem a oferecer. E dentro desses módulos, nós vamos mostrar como que é a navegabilidade e quais são as principais funcionalidades. Então, começando, o que é o Expresso versão 3, ou Expresso V3? O Expresso V3 é um software de comunicação e colaboração de grupos. Então, você tem equipes, você tem times, você tem pessoas que precisam trabalhar em conjunto e elas precisam se comunicar. Esse é um software feito para esse cenário. Claro, existem vários softwares que têm como objetivo estabelecer comunicação entre pessoas. Qual seria o diferencial do Expresso em relação aos demais? Bem, ele é um software livre. Como um software livre, há uma liberdade dele ser copiado, dele ser distribuído, dele ser estudado. E, sendo livre, ele é aberto, todo o seu código-fonte está disponível e ele pode ser modificado também. Então, no nosso caso, tomando assim como referencial o Brasil, e levando em consideração que a grande parte da produção de software ela vem dos Estados Unidos, então nós já temos uma situação um pouco desfavorável com relação ao domínio da tecnologia. Então a maior parte do domínio tecnológico do software está com norte-americanos. Então, isso cria uma situação um pouco complicada até em questão de soberania nacional. Um software livre, ele permite que você, pelo menos, tenha domínio do software, saiba como é que ele funciona. Até para evitar questões como espionagem. Né? Então, você adota um software de uma empresa que é de outro país. Esse software é fechado, você não sabe como que a implementação dele foi feita, o que ele realmente faz, além daquilo que vendem para você. E, então, há uma desconfiança, não há uma certeza absoluta sobre o que o produto vai fazer. E nós agora já vivemos num cenário que, se nós tínhamos desconfiança de que havia espionagem, agora temos certeza absoluta. Então, é muito complicado ficar dependente de uma tecnologia sem saber como é que ela funciona. Então, sendo software livre, o Expresso ele oferece domínio da tecnologia. Ele também oferece autossuficiência do conhecimento. Ao saber como o software funciona, nós podemos também propor melhorias para ele. E não somente isso. Sendo livre, nós mesmos podemos, a qualquer momento, decidir alterá-lo. Nós não dependemos de nenhuma empresa, de nenhum outro país autorizar
a mudança para que ela seja feita. Então, o software é livre, ele pode ser livremente modificado. Bem, dentro da categorização de software, nós podemos dizer que o Expresso V3 é um groupware. Groupware é um software de colaboração de grupos. Então, você, na verdade, já tem um desafio natural ao trabalhar em equipe. Porque ter uma equipe significa ter pessoas diferentes, com formações diferentes, e ideais diferentes, experiências diferentes, mas que tem que produzir um mesmo resultado. O conhecimento e experiência delas tem que se combinar para produzir um resultado. E esse problema se torna muito mais complexo quando você tem várias equipes que tem que trabalhar em conjunto. Então, o groupware é um software feito para melhorar, para facilitar a comunicação entre grupos, para que as pessoas consigam realmente chegar até um objetivo comum. A comunicação ela é vital para o trabalho em equipe. E ela é mais vital quando várias equipes têm que trabalhar juntas. E isso fica ainda mais grave quando elas estão em localidades diferentes. Se já há um desafio em conseguir manter um trabalho em equipe com pessoas que trabalham no mesmo local, então imagine a dificuldade de coordenar pessoas que trabalham em cidades diferentes, ou até em países diferentes. Bem, esse problema ele não é novo, mas, de certa forma, ainda é recente, até porque a história do software também é recente. Em 1978, um artigo documentou a experiência sobre sistemas de groupware. Esse artigo fala sobre um sistema de videoconferência e a sua demonstração, feita por Douglas Engelbart. Então, o sistema de groupware não é algo que surgiu ontem. Já tem algumas décadas já de experiência. Inclusive, a questão da videoconferência é uma das funcionalidades que o Expresso proporciona. Bem, vamos falar sobre a história do groupware no Brasil e no mundo. Começando no mundo, no ano 2000, foi criado um software de groupware chamado PHP Groupware, que tinha esse nome singelo, porque era um groupware implementado em PHP. Bem, desse software, houve uma evolução a partir desse projeto, que culminou com a criação do e-grouper. O e-grouper, um projeto que foi uma evolução do PHP Grouper. Esse e-grouper ele foi importantíssimo porque ele foi a base de um software criado no Brasil, que foi o Expresso. Em 2004, a partir do e-grouper, a Celepar criou o Expresso. O Expresso, nós podemos considerar ele como uma derivação do e-grouper. Tanto PHP e-grouper quanto e-grouper são softwares livres. E, por isso, eles permitem a cópia, permitem a modificação. E, graças a essa possibilidade, foi possível criar o Expresso. Bem, em 2007 foi criado um projeto chamado Tiny 2.0. Tiny quer dizer This is not a grouper. Tiny ele nasceu devido a divergências dentro da comunidade que mantinha o projeto a grouper. Uma parte queria deixar o projeto do que estava e a outra queria uma evolução mais radical, queria introduzir conceitos de mais modernos de orientação a objetos. Quando o e-grouper ele foi lançado, o uso de orientação a objetos no PHP era algo muito recente e não era pleno ainda.
Em 2007 já havia uma evolução com relação a isso, e os criadores do Tiny, eles queriam uma plataforma que fosse mais reaproveitável, mais extensível, que tivesse um desenvolvimento mais focado em testes para garantir maior qualidade. E assim foi criado o Tiny 2.0. Bem, enquanto isso, em 2009, o projeto Expresso chegava na sua segunda versão, mas ainda baseado no e-grouper. Bem, esse projeto Expresso versão 2, ele cresceu bastante, ele formou uma comunidade no Brasil, com várias empresas públicas e uma empresa privada trabalhando, mas pelo fato da sua arquitetura já estar obsoleta nessa época, estar defasada, havia muitos problemas de manutenção e de integração entre as mudanças feitas por cada membro da comunidade. Então, havia um grande desafio de manutenção do software. Isso fez com que fosse iniciado um projeto chamado Expresso V3, que era uma mudança no projeto Expresso, feita com o objetivo de melhorar a manutenção do projeto. Então, o projeto tinha chegado num ponto em que a manutenção estava se tornando insustentável, né? Muito complicado. Uma nova funcionalidade, ela acabava de forma inadvertida introduzindo bugs, e por isso o custo de introduzir a funcionalidade nova acabava sendo maior, porque exigia um tempo maior para que ela fosse liberada. E isso acaba criando um custo muito grande e acaba dificultando o trabalho em grupo, o trabalho em grupo de desenvolvimento. Por isso, foram pesquisadas opções para evoluir a plataforma do Expresso. E essa evolução foi feita em cima do Tiny 2.0, que já era uma evolução da plataforma do e-grouper. Sendo o Expresso versão 2 baseado no e-grouper, havia então um caminho natural de evolução que passava pelo Tiny 2.0. E em 2012 foi feito um piloto do Expresso versão 3. Esse piloto ele teve sucesso e em 2013 o Expresso versão 3 foi colocado em produção no SERPRO, Serviço Federal de Processamento de Dados, que conta com aproximadamente 11 mil usuários. Aqui nós vemos um gráfico mostrando a evolução do projeto Expresso em relação a outros projetos. Então nós temos os seguintes marcos históricos. Em 2000, nós tínhamos o lançamento do PHP versão 4. PHP versão 4 trazia algumas melhorias com relação à orientação a objetos em PHP. A orientação a objetos em PHP foi introduzida na versão 3 do PHP. No 4 teve uma melhoria significativa, que foi a introdução do Zend Engine, que é o mecanismo que faz compilação em tempo de execução de código PHP. Isso melhorou o desempenho do PHP, mas ainda faltavam algumas implementações que tornassem a orientação a objetos plena no PHP. Mas esse era o cenário que o PHP Grouper tinha disponível. E foi baseado no que existia na época, no PHP 4, que o PHP Grouper se desenvolveu. E assim também o e-grouper, ele também tinha essa bagagem anterior de PHP versão 4 para se basear. Quando o Expresso foi criado, uma nova versão de PHP, o PHP 5, estava sendo lançada. No entanto, as mudanças introduzidas para a nova versão não foram incorporadas no Expresso, porque o Expresso já era baseado numa versão anterior do PHP. Então ele já não estava
pegando o estado da arte do PHP. E assim ele foi evoluindo, né? Baseado nessa no back-end PHP 4, o Expresso continuou evoluindo para a versão 2. Enquanto isso, né, usando já o PHP 5, em 2005 foi criado o projeto Zend Framework. Zend Framework é um projeto de um conjunto de bibliotecas que implementavam vários padrões de projeto, que implementavam desenvolvimento em camadas para aplicação, que ajudavam bastante no reaproveitamento de código para aplicações PHP. O Zend Framework foi um marco histórico, porque foi um framework focado mais na questão de manutenção e não na geração rápida de código. E ele foi produzido por uma empresa, né, a mesma empresa que, cujos fundadores capitanearam a introdução da orientação a objetos em PHP, Andy Gutmans e Zev Zuraski. Bem, o Tiny 2.0, que é uma derivação, que uma quebra de compatibilidade com o Egrouper, ele é baseado no Zend Framework. Então, o Tiny 2.0 ele já toma algumas coisas mais modernas do PHP em relação ao Egrouper. Está um pouco mais à frente. E foi em cima do PHP 5, em cima do Zend Framework, em cima do Tiny, que o Expresso 3 foi construído. Claro que, durante esse tempo, outras grandes mudanças foram introduzidas no PHP. Em 2009, com a versão 5.3, foram introduzidas várias melhorias, entre elas os namespaces. Em 2012, PHP 5.4, o PHP passou a suportar traits. Essas são mudanças também que ajudam a melhorar a qualidade do software, a reduzir e a controlar a complexidade, e são importantíssimas para software orientado a objetos. Bem, pode ter uma questão, né? Por que criar uma nova versão do Expresso a partir de uma nova plataforma, né? Por que não evoluir o Egrouper em vez de partir para um outro projeto? Esse foi um questionamento feito, né, por várias pessoas na época que a versão 3 foi concebida. Bem, existem vários motivos para isso, né? Você tem o upgrade da API, que consiste na evolução da tecnologia. Você tem a realidade de uma época e a tecnologia que existia. Você tem a questão da manutenção e dos custos envolvidos. E o pensamento da utilização de um desenvolvimento orientado à arquitetura, que envolve o uso de frameworks. E a questão da segurança, que é uma questão que não é só o software que está envolvido no sistema de informação, mas que ele também tem que se preocupar. Vamos falar sobre cada um desses itens. A evolução da API. Todo software ele precisa se evoluir se ele pretende se manter em funcionamento. Embora o software seja intangível, nós temos uma sensação de que o software, sendo algo imaterial, ele não sofre nenhuma defasagem, ele não se deteriora com o tempo. Na verdade, nós precisamos pensar no software como se fosse um veículo, como se fosse um carro, que tem que ser levado para manutenção de tempos em tempos, simplesmente para se manter funcionando. E que vai chegar uma hora que esse carro não vai mais andar, ou assim, vai causar vários problemas, né? Cada vez mais ele fica mais caro para manter ele funcionando, porque as peças vão ficando velhas, e mesmo que você troque algumas, o conjunto não consegue operar como operava antes. Então, o software ele funciona assim, ele também vai se degradando com o tempo. Cada mudança no software vai deixando ele mais complexo, e isso acaba fazendo com que as mudanças também fiquem mais complicadas.
Além disso, quando você implementa um software, você implementa com o que você tem a sua a mão. Então, no momento que você implementa, você tem um estado de arte que você vê, você tem acesso, e você tem a questão daquilo que você confia. Então, mesmo que haja alguma coisa que seja mais moderna no momento de criar um software, você, com temor, não usa o que é mais novo. Você usa aquilo que é mais antigo. Pensa, não, isso aqui que é mais antigo, eu tenho certeza que funciona. Isso aqui que é mais novo parece ser melhor, mas eu não tenho confiança nisso. Então, eu vou me basear no que é mais antigo. E aí você acaba, já você começa o software já defasado, porque você não quis se arriscar. Então, a questão de não se arriscar também acaba implicando na uma degradação mais rápida do software. Então, tendo concebido algo baseado no momento em que você tem certas necessidades, certas restrições, essas coisas mudam com o tempo. Então, aquilo que você precisava 10 anos atrás, você não precisa mais, você precisa de outras coisas. Aquilo que te restringia 10 anos atrás, não te restringe mais. Então, é preciso evoluir o software. Por isso, é um caminho natural que você faça uma evolução. Outra questão, a realidade da tecnologia. Então, o software, quando ele é construído, ele atende à realidade refletida pelos requisitos que foram levantados pelos usuários na época em que ele foi construído. Só que a realidade é dinâmica. A preferência, o gosto, a necessidade dos usuários é dinâmica. E o software tem que acompanhar essa necessidade. O software ele utiliza uma tecnologia disponível no momento que ele é criado. A tecnologia muda. E tem que acompanhar essas mudanças. Senão ele vai ficar defasado, ele não vai atender. Então, eu posso, se eu colocar como um exemplo, eu posso continuar produzindo televisores que trabalhem com recepção de sinal analógico, mas não vai adiantar nada se a transmissão passar a ser feita só com sinal digital. Então, eu não consigo me manter funcionando se eu não acompanhar o restante das pessoas, das empresas, dos fornecedores. Eu preciso estar sintonizado com a mudança ao meu redor. Senão eu vou acabar sendo um problema. Eu acabo funcionando com algo que já não é mais utilizado, ou é pouco utilizado, ou para o qual não há mais suporte. A questão da manutenção e custos, né? O software tem que ser mantido. Você tem que corrigir, tem que atualizar, tem que adaptar. E esse trabalho, ele envolve dinheiro, envolve custo. Uma pessoa, ela tem que, na hora de corrigir um software, ela tem que procurar a causa do problema, ela tem que corrigir aquilo. Isso vai levar um tempo. E o tempo é dinheiro. Quanto mais tempo você perder para corrigir um problema, mais dinheiro você está despendendo. Então, o custo do software em produção é proporcional ao esforço expendido na sua manutenção. Por isso, o software tem que ter complexidade mínima e flexibilidade máxima. Quando eu precisar alterar alguma coisa, eu preciso alterar isso com facilidade, com velocidade. E aí chegamos na questão da arquitetura, dos frameworks, segurança. Quando você desenvolve um software com arquitetura, e isso tem que ficar bem claro que você pode desenvolver software sem arquitetura, né? Porque da mesma forma que você pode construir um prédio sem um arquiteto, e isso não vai impedir que o prédio seja levantado, ele vai ser levantado. Mas você pode ter alguns problemas na organização do espaço que você vai perceber no dia a dia depois. Então, um software tem que ser organizado, ele tem que ser estruturado. E bem estruturado para que a manutenção dele seja simples. Imagine uma empresa que faz toda a sua instalação hidráulica e elétrica de forma interna, com os cabos, com os canos passando por dentro das paredes. Isso é horrível quando você precisa fazer uma manutenção, tem que quebrar a parede.
quebrar a parede para chegar até o cano, quebrar a parede para chegar até o cabo. É, por isso que, por questão de manutenção, a arquitetura industrial ela sugere que você faça instalações externas. Quando você precisar fazer alguma manutenção do sistema elétrico, você não tem que quebrar nada. Você abre, né, você tira alguns parafusos, abre uma caixa e faz a manutenção. Depois fecha e tudo volta ao normal. Isso é um pensamento voltado à manutenção. E mesmo dentro de uma casa, de um imóvel residencial, existe diferença de arquitetura quando você pensa que a pessoa ela vai ter que fazer uma manutenção na sua casa, vai ter que mudar alguma coisa. Então, ela está na sua sala, por exemplo, ela vai pensar em mudar os móveis de lugar. Se, por acaso, a sala não foi pensada em mudança, então vai ser horrível. A pessoa vai mudar o móvel de lugar e, de repente, ela não pode, ela começa a ter que colocar extensões, começa a ter que fazer intervenções, até realmente quebrar alguma coisa para poder fazer a mudança de móveis do espaço, porque o espaço não foi pensado para ser alterado. E isso é um erro fatal em software. Você não pensar, eu não vou precisar alterar o software. Você vai precisar alterar o software. É o que você sempre vai precisar fazer. Para que você não tenha que ficar fazendo coisas de forma repetitiva, uma orientação é você tentar fazer o código reaproveitável. Tá? Eu não quero ficar escrevendo código necessariamente, então eu tenho que fazer um código que eu consiga reaproveitar. Nesse caso, frameworks ajudam nisso. Frameworks são como estruturas, fazendo analogia com a construção civil, você tem blocos pré-moldados para começar a construir. Então você não começa a levantar tijolinho por tijolinho, um por um. Você já pega uma parede inteira, já começa a construir ela. Você não fica ligando uma viga, uma de cada vez, você já tem quase um teto inteiro pronto. Essa é a ideia do software. Então, para você ter mais velocidade para criar, tem que utilizar coisas que já sejam prontas. Os frameworks eles implementam padrões de projeto, que são soluções baseadas em experiências anteriores. Então, nós não sabemos de tudo, não temos conhecimento de tudo, não temos experiência de tudo. Nós sempre temos que utilizar a experiência anterior. E padrões de projeto são experiências anteriores. Só que às vezes nós levamos algum tempo para assimilar uma experiência. Por isso o framework ele já implementa um código que tem essa experiência embutida. Além disso, os padrões ajudam a controlar a segurança da aplicação. Porque alguns deles são justamente baseados em experiências sobre problemas de segurança. Bem, vamos falar sobre a comunidade do Expresso. Vamos falar sobre a comunidade do Expresso versão 2, o Expresso baseado no eGrouper, que é um software que tem bastante penetração no território nacional. Essa figura ela mostra uma informação já tem algum tempo, 2011, mas cuja maioria aqui ainda se mantém. Nesse momento o projeto Expresso versão 2 era utilizado por mais de 500.000 de usuários em mais de 160 empresas diferentes, e isso em todo o Brasil. Então, um software de comunicação livre que teve uma aceitação bastante ampla no país. Então, você encontra diversas distribuições no Expresso em diferentes localidades. Vamos falar agora sobre a comunidade Tiny 2.0, que é a comunidade na qual o Expresso versão 3 se baseia. Bem, aqui nós já temos uma diferença, né? Enquanto o Expresso versão 2 é uma comunidade brasileira, essencialmente, a comunidade Tiny é uma comunidade internacional. Aqui você tem diversos países participando da comunidade. Esses aqui são países cujos membros foram identificados através da comunidade Tiny. Então, praticamente, temos quatro continentes representados dentro da comunidade Tiny.
sendo que hoje existe um trabalho maior de desenvolvimento é feito pelo Brasil e pela Alemanha. Bem, a versão 3 do Expresso, ela já está se expandindo de forma internacional. Ela já é utilizada na Argentina e no Uruguai. Então, nós podemos até ampliar o escopo do Tynes, sendo o Expresso uma V3, uma distribuição do Tynes. Então, o Tynes também está se expandindo na América do Sul. Bem, qual que é o relacionamento entre as comunidades do Expresso, versão 3, e do Tynes? O relacionamento é o seguinte, os dois softwares, eles não são o mesmo software exatamente. Eles são dois projetos de softwares que têm uma intersecção. Essa intersecção, ela é feita basicamente por uma biblioteca base chamada TinyBase, que é um framework que estende o Zend Framework, e pelo ActJS, que é um framework JavaScript. O Zend Framework é o framework do back-end PHP, e o ActJS é um framework do front-end JavaScript. Então, essa intersecção ela é comum ao Expresso e ao Tynes. Além disso, há módulos comuns. Tanto o Tynes quanto o Expresso, eles têm um address book, que é o catálogo de endereços, eles têm o calendar, que é a agenda de eventos, e tem o tasks, que é o controle de tarefas. Então, os dois projetos compartilham módulos em comum. A partir daí, cada um deles tem módulos distintos. O Expresso, ele tem, diferentemente do Tynes, ele tem os módulos Expresso Mail, Web Conference e Messenger. Embora o Web Conference já foi submetido para a comunidade Tynes como contribuição, ele não foi incorporado lá. E o Messenger ainda está sendo ajustado para ser submetido para a comunidade Tynes. O Expresso Mail é um módulo de e-mail com acesso direto a IMAP. A comunidade Tynes, ela tem o seu módulo de e-mail, Fellow Email, que é um módulo de e-mail que faz cache de dados em banco de dados. Hoje na comunidade, o Expresso Mail foi submetido como uma proposta para a comunidade Tynes, como alternativa ao Fellow Email, mas ainda não foi adotado. O Tynes, ele tem muitos outros módulos. Ele tem o módulo de CRM, de curso, de inventário, de vendas, recursos humanos, gerenciador de VoIP, tem o módulo de projetos, o gerenciador de tempo e o controle de requisições, que pode fazer com que o Tynes também seja um gerenciador de bugs. Bem, a comunidade do Expresso, ela tem um portal. Comunidade Expresso V3, ela tem um portal, é o comunidadeexpresso.cer.gov.br. E este é o canal onde você vai encontrar a maior parte das informações sobre o Expresso versão 3. Neste portal você tem um fórum de discussão, um fórum estruturado em vários tópicos. Então, se você quer começar uma discussão, começar a conceber uma ideia. Se você quiser tirar alguma dúvida, às vezes alguma coisa que você não saiba que o Expresso tem, ou você acha que ele precisa ter, o fórum é o local onde as ideias amadurecem, onde as dúvidas são resolvidas, antes que novos desenvolvimentos sejam feitos ou que correções de problemas sejam demandadas. Nesse fórum nós já temos presença já da comunidade não só brasileira, mas da Argentina e Uruguai. A comunidade do Expresso utiliza como um sistema de demandas para desenvolvimento o Redmine. No Redmine são cadastradas as tarefas de
correções de defeitos, as tarefas de novas funcionalidades, de ajustes. E com esse sistema nós controlamos o desenvolvimento das demandas do Expresso, utilizando metodologia ágil. O Expresso ele tem entregas bem curtas de releases, tem um desenvolvimento bastante veloz, embora sendo um software bastante complexo, a velocidade de entrega dos releases do Expresso é bastante curta. No portal você também tem acesso a uma wiki, que é a documentação do Expresso. Então, informações sobre desenvolvimento, sobre administração, sobre a própria comunidade, sobre o ambiente de testes, estão documentados na wiki. Se alguma informação faltar, você pode solicitar por meio do fórum que seja complementado alguma informação, ou até se você tiver alguma contribuição a fazer, você pode se manifestar com o desejo de contribuir e receber, então, uma conta para editar o wiki. No portal também há acesso a uma aplicação de demonstração. Então, há uma instalação do Expresso disponível no portal com um usuário de demonstração. Você pode acessar essa aplicação e navegar pelo Expresso, conhecer o Expresso através de uma base de dados de exemplo. A contribuição de código ao Expresso, o desenvolvimento do Expresso, ele atualmente está sendo feito através do Gitorius. Então, o Expresso ele tem um repositório no Gitorius, expresso_livre/expresso_livre3. E você pode clonar, o repositório do Expresso Livre, fazer uma contribuição e, então, solicitar que a sua mudança seja integrada ao Expresso. Esse caminho ele ainda tem alguma complexidade para isso, mas já está sendo bastante melhorado. O SERPRO já utiliza um sistema de submissão e controle de submissões, que é o GERIT, e já tem mostrado uma melhora significativa no gerenciamento de mudanças. E a ideia é que esse sistema seja disponibilizado para então permitir que qualquer membro da comunidade de desenvolvedores possa submeter código, acompanhar a sua revisão e a sua integração de uma forma bastante simples. No portal da comunidade você também tem acesso a um tutorial feito em HTML5 que mostra as principais funcionalidades de cada um dos módulos do Expresso. Você pode navegar por esse tutorial e aprender sobre as funcionalidades de uma forma bastante interativa. Além disso, o portal da comunidade conta com vários vídeos que têm instruções básicas para o uso do Expresso. Então, você quer saber como que eu crio e-mail, como eu respondo e-mail, como que eu acesso o catálogo de interesses, como é que eu faço uma web conferência, como é que eu trabalho com tarefas, como é que eu agendo eventos no calendário, como que eu consigo me comunicar de forma instantânea, você pode acessar um vídeo, assistir e aprender sobre o que deseja. O portal também tem disponível um guia de referência rápida. Então, você quer um material que te fale de forma bem concisa e pontual quais são as principais funcionalidades do Expresso, algo que você consiga até carregar no bolso, imprimir, carregar no bolso, deixar ao lado da sua mesa para, na hora que surgir alguma dúvida, você saber.
Você tem esse material de referência rápida, que mostra de maneira bastante lúdica como você se encontrar dentro da interface do Expresso. Bem, vamos falar um pouco sobre arquitetura. Vamos falar sobre três características arquiteturais, né? Arquitetura de infraestrutura, arquitetura MVC e arquitetura de serviços. Quando falamos de arquitetura, nós falamos sobre estrutura e organização. Quando o arquiteto ele se envolve num projeto de construção civil, o que preocupa ele é a estrutura e a organização do edifício. Ele não está tão preocupado com a questão do material, se o edifício vai sobreviver a uma explosão nuclear. O que ele importa é a questão do uso do espaço. Né? Se, por exemplo, se eu precisar fugir do prédio, se eu consigo escapar do prédio, se eu consigo trabalhar com conforto no prédio, se há a possibilidade de eu mudar a disposição do mobiliário dentro do prédio, se é possível fazer alterações no prédio que não custem caro a ele. Da mesma forma, no software, nós estamos pensando em essa questão, estrutura e organização. Com relação à infraestrutura, o Expresso é um software que trabalha com vários serviços diferentes. Então, para você colocar o Expresso no ar, para colocar ele em produção, a sua infraestrutura ela tem que ter vários serviços hospedados. Ele não é simplesmente uma aplicaçãozinha PHP que trabalha com um banquinho de dados. Muito longe disso. Ele é um software que trabalha com envio e recebimento de e-mails, por isso ele precisa de servidor SMTP e MAP. Ele é um software que utiliza a LDAP como catálogo, e por isso precisa de um servidor para LDAP. Sendo a aplicação web, você precisa controlar requisições HTTP, mas não de forma simples. Existem vários protocolos de comunicação em HTTP que a aplicação utiliza para se comunicar com os clientes. O protocolo WebDAV é utilizado para o acesso ao catálogo de endereços e a calendários. E o Expresso também ele tem a comunicação de web services. Você pode fazer a comunicação de uma outra aplicação com o Expresso através de web services. E, além disso, ele conta com um banco de dados para armazenar. Então, a arquitetura de infraestrutura do Expresso ela é uma arquitetura complexa, porque ela combina vários serviços diferentes. Com relação à estrutura da aplicação, o Expresso ele adota a arquitetura MVC. Bem, o padrão MVC ele apresenta a estrutura como uma estrutura, MVC como uma estrutura de camadas. Eu tenho uma camada de modelo, que são os dados e as regras de negócio da minha aplicação. Esse modelo ele está num nível mais baixo, porque esses dados vão ser provenientes de algum sistema externo. E, na verdade, não haverá uma comunicação direta do modelo com o usuário. O usuário se comunica com a camada de visão, que é a interface da aplicação. Entre essas duas, há a camada de controle. A camada de controle é uma ponte. A camada de controle ela monitora o fluxo de dados entre a interface, que é a visão, e o modelo, que são as regras de negócio. É claro que essa visão é muito simples para a aplicação. Então, o padrão MVC ele é um padrão de arquitetura que te dá uma orientação geral para você dividir a aplicação. Então, você pensa, eu vou estruturar a minha aplicação nessas três responsabilidades, mas somente isso não é suficiente para criar a aplicação. Então, nós temos três responsabilidades que o padrão MVC nos coloca, que é interface com o usuário, lógica da aplicação e regras de negócio. São três itens que devem estar separados de acordo com o padrão MVC.
O Tiny, ele não implementa o padrão MVC dessa forma. Ele faz uma alteração. Na verdade, na arquitetura do Tiny, você tem a camada de visão, que é o interface com o usuário, que se comunica com uma camada de front-end. E aí, o front-end é que se comunica com a camada de controle. Então, o controle, na verdade, ele não tem contato direto com a camada de visão. Ele tem contato com a camada de front-end. Além disso, o controle ele tem contato direto com duas camadas abaixo dele, que é a camada de modelo e a camada de back-end. Ele não se comunica somente com a camada de modelo. Bem, como se dá, então, a divisão de responsabilidades? Na primeira camada, interface com o usuário, é basicamente a parte visual, a parte gráfica, que é aquela com a qual o usuário vai interagir com a aplicação, aquilo que ele vai ter contato. Essa camada, ela se comunica com uma camada que faz o controle da origem, quer dizer, de onde veio a requisição do usuário. Veio de uma aplicação web, veio de um celular, veio de um tablet, veio de que protocolo que ele utilizou para fazer a requisição, recebeu uma comunicação WebDAV, recebeu uma comunicação REST, SOAP, e essa camada de controle de origem é que vai se comunicar com a camada de lógica da aplicação, que por sua vez vai conversar com uma camada que cuida de dados e uma camada que cuida de operações. Essas duas camadas, elas são adjacentes. Elas a camada de lógica da aplicação, ela não fala com a camada de dados para falar com operações. Ela fala com as duas simultaneamente. Ela precisa colocar os dados em um lugar e ela precisa fazer operações sobre esses dados. A camada de operações, ela escapa do software, ela vai além do software, porque ela precisa se comunicar com sistemas externos. A camada de operações é que vai fazer a comunicação com o banco de dados, com LDAP, IMAP, SMTP. E para deixar mais claro, no caso, como que o Tiny implementa essas camadas, né? Na verdade, a interface com o usuário, ela não tem uma comunicação tão direta com a camada de controle de origem. Existe uma nuvem separando a interface do usuário da controle de origem. A interface com o usuário é uma camada que ela fica local na máquina, na estação de trabalho do usuário, enquanto que o resto fica hospedado em um servidor remoto. Voltando aqui ao diagrama que mostra a questão da arquitetura, mostrando os vários serviços disponíveis pelo Expresso, nós podemos aqui observar que há diferentes formas de ter acesso ao Expresso. Então, na verdade, você tem softwares clientes que podem se comunicar com o Expresso, você tem o computador e tão somente ele, com seu sistema operacional, e você quer acionar o Expresso, quer se comunicar com ele, e tem os dispositivos móveis. Então, há uma diversidade de clientes, essa diversidade ela conversa com a nuvem, né? Através de uma rede, ela vai ter acesso a esses serviços, e é possível, então, acrescentar outros clientes também que possam acessar esse serviço. Vamos falar agora sobre características do produto. O produto Expresso versão 3, ele tem um padrão visual, ele tem módulos integrados, ele é internacionalizável, ele é independente de cliente e ele tem opções de comunicação assíncrona e instantânea. Padrão visual. O Tiny, ele adota uma norma chamada ISO 13047, que é uma norma para projeto centrado no usuário. Há uma preocupação na interface do Tiny em fazer com que a experiência do usuário ela seja cumulativa. Então, quando o usuário aprende a trabalhar com um módulo, ele aprende a trabalhar com os demais. Quer dizer, a velocidade de assimilação dele deve ser maior. A questão da experiência com o usuário, ela é muito importante e às vezes ela é relegada a segundo plano.
Nós temos aqui uma tirinha do Dilbert, que ela ilustra essa questão. O Dilbert está apresentando para o seu gerente aqui um software e falando, nós poderíamos projetar um produto com uma interface a ponte-clique, muito simples. Ou nós podemos exigir que o usuário escolha entre milhares de comandos pobremente documentados, cada um deles tendo que ser digitado exatamente, corretamente, na primeira tentativa. Então, uma coisa que assim, o software livre ele evoluiu, agora é o software livre é um movimento bastante profissional, porque ele já está preocupado com a experiência do usuário. No início, o software livre era um software de programadores, feito para programadores. E a experiência com o usuário era uma das últimas coisas que se pensava. Então, o ideal, ideal da interface era uma tela de terminal com fundo preto, onde você pudesse digitar algum comando cujos argumentos tivessem no máximo um caractere. Isso pode ser algo emocionante para um programador, mas para um usuário final, horrível. Hoje, o software ali já amadureceu, nesse caso, e o Tiny ele é um software produzido com um pensamento, eu quero uma experiência melhor com o usuário. Quando o Tiny ele foi criado a partir de uma divergência com o Egrouper, foi justamente esse um dos pontos, né? Eu quero uma experiência melhor para o usuário. Então, e essa preocupação chegou ao ponto de seguir uma norma internacional sobre o projeto orientado ao usuário. De forma que nós não temos um software como esse produzido aqui pelo Dilbert, né, no qual o gerente no final fala que, além do usuário ter que digitar milhares de comandos provavelmente documentados, cada vez que ele digita alguma coisa, o sistema reinicia. Então, não é esse o caso do Expresso, graças a Deus. O padrão visual do Expresso, ele segue um modelo que ele é percebido quando você passa de um módulo para outro. Este é um esquema geral das divisões do Expresso em alguns painéis que definem as funcionalidades gerais. Então, eu tenho um painel esquerdo, onde é mostrado uma árvore de conteúdo. Existe um painel direito, que é a visão dos dados daquele módulo. Na parte superior fica a barra de menus, que permite navegar pelos módulos. E abaixo dela, a barra de ferramentas, com as operações que eu posso executar dentro de um módulo. Na parte inferior, uma barra de status que me mostra um conteúdo diferente de acordo com o que eu tenho selecionado na visão do módulo. Nós podemos perceber essa divisão no catálogo de endereços. Aqui há um exemplo da tela do Expresso, o Expresso utilizado dentro do SERP. Nós temos aqui a tela de catálogo de endereços. Na parte esquerda, nós temos árvores de conteúdo que mostram os módulos de contato, quer dizer, de que containers ele vai procurar, onde vai procurar os contatos. Você pode criar favoritos, você pode selecionar, criar pesquisas customizadas e guardar os seus resultados. Você pode também ter a divisão de catálogos, entre catálogos compartilhados, catálogos corporativos e os seus próprios catálogos que somente você tem acesso. Todas as telas de conteúdo trabalham com grades de informação no qual você pode decidir quais colunas aparecem ou não. Você pode ordenar por qualquer coluna. Você tem paginação de maneira que você possa navegar através de uma página até outra diretamente, sem ter que passar de uma por uma. Esse é um padrão visual, nesse caso aplicado ao catálogo de endereços. Esse mesmo padrão visual pode ser notado na aplicação de
controle de tarefas. Ele também é percebido na aplicação de e-mail, na aplicação de web conference, no calendário. Então, a ideia aqui é que o usuário se acostume com a forma como qual a aplicação trabalha. Então, ele não tem assim, cada módulo com uma aparência diferente e uma dificuldade de conseguir reter as informações. Você aprendeu a utilizar um módulo, se você entra em um módulo novo, os aspectos gerais você reconhece imediatamente. Então, este é o caso. Você tem, então, uma velocidade de assimilação muito maior em relação ao Expresso versão 3. Além disso, o produto ele tem módulos integrados. Por exemplo, aqui vemos uma tela do calendário, uma tela de agendamento de eventos. E nessa tela eu estou abrindo uma janela do catálogo de endereços. Então, o catálogo de endereços é um módulo e o calendário é outro. No entanto, esses dois módulos estão integrados, de maneira que a partir de um eu consigo informação do outro. O Expresso versão 3, ele é internacionalizável, quer dizer, você pode traduzir o software para outros idiomas. Hoje, no Expresso, você tem listado as opções de alemão, inglês, espanhol, são os idiomas nos quais a comunidade tem o maior desenvolvimento, o maior esforço de desenvolvimento, e hoje está entre falantes dessas línguas, além do português. O Tiny, ele separou a sua tradução do restante do projeto, então é possível fazer contribuições de tradução para o Project Tiny que serão aproveitadas no Project Expresso. O Transifex, ele é um software para grupos de tradução, e o Tiny está hospedado no Transifex. Você pode acessar através desse endereço, www.transifex.com/projects/p/tiny20. No Transifex, você vê para quais idiomas há tradução do Tiny. Ele indica o quanto está traduzido, quanto falta traduzir. E mostra, no caso também, para qual idioma não há tradução. Você pode se candidatar ao time de tradução do Tiny 2.0 e fazer a tradução. Para esse trabalho, então, não é um trabalho que exija um conhecimento de programação. Aqui estamos falando só de tradução de texto. Então, uma pessoa que queira contribuir somente com tradução, ela pode acessar o Transifex, entrar no grupo de tradução do Tiny e realizar a tradução seguindo as orientações da comunidade. Mais uma característica do produto é que ele é independente de cliente. Então, o Expresso ele trabalha com o protocolo JSON RPC. Se um software cliente pudesse comunicar com o Expresso usando o JSON RPC, então ele poderá fazer o que ele quiser, o que estiver disponível na API do Expresso, porque é o protocolo de comunicação que ele utiliza de forma preferencial para invocar as suas funcionalidades. Então, na verdade, não, o cliente não é totalmente dependente da interface web, não é totalmente dependente de nenhuma interface para dispositivos móveis. O que ele precisa é que receber uma comunicação no padrão que ele espera. O produto também, o Expresso V3, ele tem opções de comunicação assíncrona e instantânea. Assíncrona, nós temos o e-mail. Você manda um e-mail para uma pessoa, você não vai receber nenhum e-mail de volta, a não ser que você marque lá confirmação de recebimento, né? Na hora que a pessoa abriu o e-mail. Mas, a princípio, o e-mail é uma comunicação assíncrona. Mandei e-mail, ok.
Certo? Eu não espero receber um e-mail de volta. E aí, a comunicação instantânea, que no caso é manifestado no Expresso, pelo Expresso Messenger, no qual você pode fazer uma conversa em tempo real com qualquer outro participante do Expresso. Os módulos disponíveis no Expresso são os seguintes. Ele tem o módulo de administração, que afeta todos os demais. Então, quaisquer configurações que sejam específicas de um módulo, elas vão ser encontradas dentro do módulo de administração, que aí vai ter um item para cada um dos módulos. Os módulos que são acessados diretamente pelo usuário são o módulo de e-mail, de contatos, a agenda, o módulo de tarefas e os módulos que não existiam no Tiny, no Expresso, que é o mensageiro instantâneo e o Web Conference. Bem, vamos falar sobre a navegabilidade e funcionalidades do Expresso. Então, sabendo que nós temos um padrão visual, um padrão baseado numa norma internacional, nós temos a seguinte situação. Né? Então, no canto superior esquerdo, o Expresso ele provê um acesso ao painel de módulos. Quer dizer, você não tem abertos todos os módulos por padrão. Você abre só o módulo que você quiser. Este é o caso do painel de módulos. Painel de módulos, você seleciona um módulo que você quer acessar e aí é aberta uma aba no lado direito pela qual você tem acesso à aplicação que você selecionou. Se você não quiser mais que a aba apareça, você clica no X na aba e ela desaparece. Você pode a qualquer momento fazer com que ela reapareça. Os módulos, eles têm uma barra de botões, uma barra de ferramentas na qual são exibidas as opções daquele módulo. Opções que você vai encontrar sempre é a opção que cria um novo elemento para aquele módulo, no caso do e-mail, o botão compor, para compor um novo e-mail, o botão excluir, para apagar alguma coisa, e o botão de impressão, se a informação, dada a informação, ela tem impressão. É possível fazer busca parametrizada no Expresso. Você tem navegação de páginas, conforme já anteriormente disse. Então, se tiver vários dados, você pode agrupar eles em páginas e aí navegar para a página onde você quer ir, aquela que tenha que você precisa. Aqui no caso, esse layout é o layout do módulo de e-mail, então tem algumas informações específicas de e-mail. No caso, ele mostra as contas de e-mail para você, quantas foram enviadas, quantas estão na lixeira, quais são os rascunhos. Você vê a cota de ocupação, a ocupação de cota do e-mail. No caso da seleção de uma mensagem, você vê a barra que divide a lista de conteúdo, os itens, o conjunto do conteúdo do indivíduo. No caso, tem uma lista de e-mails, uma grade de e-mails, aí o e-mail selecionado tem seu conteúdo apresentado na parte inferior da janela, do lado direito, central. Aqui é um exemplo de uma tela para escrita de e-mail. Então, no e-mail você pode anexar arquivos, você pode encontrar destinatários através da barra da caixa de listagem de endereços. Isso funciona tanto para você endereçar de forma explícita quanto mandar com destinatário oculto. Você tem um editor de textos rico com a funcionalidade de formatação, você pode alterar o tipo de fonte, o tamanho da fonte, a cor dessa fonte, colocar em lista ordenada, lista numerada, acertar a identificação do código. Existem, então,
várias funcionalidades. Isso também aqui dentro do e-mail, algumas coisas não estão marcadas, você pode marcar uma mensagem como importante, ela vai ter um destaque diferente, você pode informar que isso aqui é um aviso de recebimento, né? Quando a pessoa abriu o e-mail, você quer saber que ela abriu o e-mail. E existe suporte à assinatura digital de mensagem, você pode mandar a mensagem assinada, se isso for necessário. Aqui é uma tela do módulo de contatos, né? Também é possível perceber que segue o mesmo padrão, você continua sempre vendo acesso ao painel de módulos na parte superior, você tem a aba do contato disponível, você tem uma barra de ferramentas com as operações desse módulo. Aqui nós vemos uma listagem de um repositório de contatos. E a barra, quando você seleciona um contato, na barra de status aparece os dados daquele contato especificamente. No caso, o módulo de contatos, ele tem a operação para incluir ou alterar contatos. Essa é a tela de edição de um contato, onde você tem vários tipos de informação, a informação do nome, do telefone, do contato, do endereço. Além disso, existe uma informação complementar do contato, então se algum dado não se encaixa em algum campo, mas ele precisa complementar a informação, é possível escrever. Além disso, é possível criar notas, colocar etiquetas no contato que podem auxiliar depois a busca. Aqui temos uma tela de exemplo do módulo de calendário, onde você pode fazer agendamento de eventos. Você pode fazer agendamento de eventos que tenham repetição, que tenham replicação. Pode criar mais de um calendário. Você pode compartilhar o seu calendário com outro usuário, de maneira que aquele calendário seja visto por ambos. Então, se alguém fez um... Ele não precisa ligar para você para saber se tem algum compromisso. A pessoa pode simplesmente pegar um calendário que você compartilhou e verificar se o compromisso existe, que horas que ele vai acontecer, quais são os participantes. Essa aqui é uma tela de exemplo para a criação de um evento, onde você pode acrescentar aqui os usuários. Então é possível criar um agendamento de um evento, definindo exatamente qual que é o horário. Se o evento vai tomar o dia todo, você vai marcar e não precisa informar o horário. Às vezes você não sabe que o evento vai começar, mas não tem hora para terminar. Vai durar o dia inteiro, provavelmente, você marca o dia todo. Você também pode colocar informações complementares sobre o evento, como existe no catálogo de endereços. Pode criar notas e etiquetas. Além disso, assim como no e-mail, você pode adicionar um arquivo. Então, às vezes você quer que as pessoas que foram convidadas para um evento, elas leiam alguma coisa antes. Então, você pode anexar arquivos para um calendário. Aqui nós temos um módulo de tarefas. É um módulo bastante simples. Aqui as funcionalidades, elas são um pouco uma combinação das últimas módulos, porque você tem um módulo que ele é um cadastro, que poderia se assemelhar ao cadastro de contato, ao cadastro de endereços. Quando você tem itens, se chama de tarefas, essas tarefas têm determinados dados. Mas as tarefas aqui, elas têm relacionamento. Você coloca duração de tempo, o sistema de tarefas ele controla quando uma tarefa ela está vencida, quer dizer, o prazo dela já foi ultrapassado, ele vai marcá-la de vermelho, falando, ó, você está atrasado essa tarefa, ela não terminou. Você poderá fazer ligações entre as tarefas. Então, ele é um controle de tarefas bastante simples. Este é um exemplo aqui de um cadastramento de tarefa. Nós vemos elementos que se repetem sempre a cada módulo. Então, eu quero um módulo X. Então, vou preencher um sumário, vou colocar data de conclusão do sumário, organizador. Eu vou acompanhando o detalhamento da tarefa. Eu coloco
cada vez que a tarefa evolui, eu coloco em porcentagem o quanto que ela evoluiu, qual que é a situação dela, e na hora que ela for concluída, eu coloco a data de conclusão da tarefa. Também posso colocar notas e etiquetas para poder acompanhar essa tarefa. Chegamos aqui ao layout do módulo Web Conference. Aqui, Web Conference, havia um problema, que era a questão da criação das conferências, das web conferências. O primeiro layout desse módulo, ele não tinha quase nada na barra de ferramentas, a não ser um botão sair, e ele introduzia um formulário do lado esquerdo, coisa que nós não vemos em nenhum outro módulo. Então, inicialmente o módulo foi criado dessa forma, mas o layout do Tiny, ele não prevê esse padrão, você tem que arrumar. Então, foi feita uma alteração e aí foram colocadas operações na barra de ferramentas. Bem, o que aconteceu na mudança de layout do Web Conference? Ele seguiu o layout padrão do Tiny. Então, o layout padrão do Tiny, ele diz que você tem que ter uma barra de ferramentas com as operações. Por isso, o formulário que era utilizado para adicionar uma nova sala de webconferência, ele saiu do lugar onde ele estava, porque ele estava no lugar errado. Ele estava na visão de favoritos. E agora, o webconference, ele tem a sua visão de favoritos. Você pode classificar as suas webconferências, você pode, inclusive, compartilhar esses dados. Aqui então nós temos a visão do módulo Web Conferência a partir de uma sala de conferência aberta. Então aqui já o conteúdo do módulo segue um padrão diferente, porque na verdade esse módulo ele embute um outro software chamado Big Blue Button, que realiza a Web Conferência. Dentro desse módulo você tem o controle sobre o áudio e sobre o vídeo. Você vê quais são os usuários que estão participando da conferência, que receberam o convite. Quando você cria a sala de conferência, você vai adicionando os usuários, eles vão recebendo convites, e aqui o usuário nem precisa do usuário do Expresso para participar de uma web conferência que foi criada por um usuário do Expresso. Ela vai receber um link e esse link vai dar a ela o acesso à sala de webconferência. Existe uma figura, que é a figura do moderador, que ele pode controlar o áudio e o vídeo dos presentes. Então ele sabe quem é que está falando, para colocar a pessoa muda, só dá a palavra quando ele achar necessário. Você pode desativar, ele pode desativar o áudio dos demais participantes. Você pode fazer o carregamento de apresentações para você exibir no módulo de conferência. Então, você tem um arquivo, você quer carregar ele para poder fazer uma apresentação. Então, você pode fazer dentro do Expresso. Também tem a questão do chat interno. Então, você pode mandar uma mensagem agora imediatamente aqui para os outros participantes. Você coloca no chat. Todo mundo ele vê o que você digitou no chat de forma instantânea. E finalmente aqui temos o módulo Messenger, o módulo de mensageria instantânea, que ele seria um chat também, só que é um chat não está ligado ao web conferência. Na web conferência você tem um chat que é restrito à sala de conferência que você está trabalhando. Então, é o chat daquele grupo. Aqui, esse Messenger, você estabelece um chat ponto a ponto. Então, eu quero conversar com uma pessoa. Uma pessoa que tem conta no Expresso. Então, você vai abrir o Messenger, você vai digitar seu texto, vai colocar seus emoticons, o assunto que você quiser. Então, aqui é um módulo de mensagem de comunicação instantânea, só que ele não está ligado a nenhum outro módulo. Por enquanto, ele não está organizado em aba como os demais, mas ele vai ser disponibilizado assim, seguindo o padrão Tiny 2.0, ao qual
o Expresso está aderindo. Né? No início não havia expertise nesse padrão, então os módulos foram criados. Depois foi a comunidade Tiny, ela fez uma validação dos módulos e orientou para que a interface seguisse o mesmo padrão dos demais, para justamente facilitar a questão da assimilação do conhecimento pelo usuário. O usuário, ele aprendeu a trabalhar com os demais módulos, quando ele vai trabalhar com a webconferência e o Messenger, ele tem que ser capaz de reaproveitar o conhecimento anterior e aí só se focar nas ações específicas. Bem, então, essa palestra mostrou uma visão geral do Expresso V3. Essa é uma palestra introdutória, como foi falado no início, é uma palestra bússola. A partir da segunda palestra, nós nos aprofundaremos mais na questão do Expresso, até que finalmente sejamos habilitados a desenvolver para ele. Então, a próxima palestra, marcada para 17 de novembro, é a palestra Fundamentos do Backend PHP. Nessa palestra, nós iremos abordar três características importantes do backend do Expresso V3, que é o PHP orientado a objetos, então como você desenvolve o PHP orientado a objetos, seguindo as convenções mais atuais de código, como é que você... também vamos ver quais são os padrões de projeto em PHP implementados no Expresso. Existem padrões de projeto implementados para problemas recorrentes. E quando você for desenvolver, é importante que você saiba quais padrões já existem, quais são implementados, quais são disponíveis. E a base toda do back-end PHP é o Zend Framework. Então, ele cuida do tratamento dos problemas mais genéricos da aplicação e, por isso, é preciso saber como ele funciona. Também é preciso saber como estender o Zend Framework e como criar bibliotecas personalizadas seguindo o padrão do Zend Framework. Quero agradecer a audiência de todos para essa palestra. Essa palestra é um oferecimento do Comitê de Implementação de Software Livre do Governo Federal, o CISLI. Essa palestra ela só foi possível de ser realizada pela infraestrutura do SERPRO, que mantém o sistema Assist, que transmite via video streaming a palestra, e posteriormente essa palestra também ela estará disponível, o vídeo dela, o arquivo de vídeo vai ser gravado, e você poderá a qualquer momento assistir essa palestra. Então, se por acaso algum colega seu gostaria de informações sobre o Expresso, você vai poder mais tarde informar o endereço do Assist CISLI SERPRO e pedir que ele procure no canal a palestra gravada. Então, muito obrigado e até a próxima. Obrigado, Flávia. Uma pergunta registrada aqui, mas vou decorrer, se chegar alguma pergunta, será encaminhada para você. Okay. Muito obrigado, Flávio. CISLI agradece a presença de todos.
Thank you.